Tá tocando uma das melhores do jogo. É, não, isso é verdade. Love the Subhuman Self é maravilhosa. Ai, fiz besteira de novo, mano. Cara, eu tô jogando muito mal de Johnny também. A jogar de Bridget, não tocar The Town Side Me é um crime. Ah, é que a escolha da música tá randômica, né? Ai, tempo que eu não compro. A música da Miriam foi o que me fez comprar o Snipe. Pô, não, ela é boa demais mesmo. Mas na moral, eu já falei isso várias vezes, eu não acho que tenha música ruim no Strive, tá ligado? Eu não acho que tenha música ruim no Guilty Gear, tá ligado? É tudo muito boa, tá ligado? Então, na minha opinião, essa música podia facilmente ser uma música do jogo da Bayonetta. Verdade, isso também. Minha favorita tá entre o Heavy Day e o Divide My Heart. Ah, sim, essas mais devagar, né? Mais tipo música que toca no crédito, né? Ou alguma coisa assim. Mas aí, se for dessas, eu já falei várias vezes. Pra mim, a Icarus é a melhor, mano. Cara, a Icarus é muito triste, cara. Mas é muito bonita, tá ligado? Freezia também é muito boa, né? Freezia! Here I am! And sorry! Sorry! Cara, essa também é bem da hora. Cara, mas eu esqueci, qual que é aquela que tem uma pegada, é uma música que tem uma pegada de nostalgia mó forte, tá ligado? Que é o cantor falando... O cantor falando de tentar lembrar como é que eram as coisas antigamente. Cadê o carro velho da família? Cara, qual que era essa mesmo, mano? Lily? Não, a Lily não, é uma outra. É uma que fala do que ele lembra... Cara, eu vou lembrar. Mas Lily também é muito boa, mano. Lily também é legal pra caramba. Coming Home! É, Coming Home! Não é. Coming Home é aquela. Coming home, I've been waiting for you all. Running there, just see you smile. Birthday Train. Ai, caralho, a gente tá lembrando de todas as músicas menos... Menos é que eu tô pensando, velho. Caralho, velho. Song, era Dear Song, mano. A Dear Song era... É, cara, a Dear Song é daorinha, velho. Ah, e acabou entrando a Lily? É, não, essa é Freezy ou Lily? Tá fugindo, meu parceiro. Ah, essa é Freezy. Boa, mano. Pessoal, o canal tá quase chegando em mil inscritos e pra comemorar eu tô preparando um vídeo especial pra quando a gente bater essa meta. Então agora é a hora perfeita pra você se inscrever se você já não for inscrito, especialmente porque o canal também vai comemorar 3 anos agora em julho. Quem também puder mostrar o canal pra algum amigo, pra qualquer pessoa que você acha que pode curtir o conteúdo, isso também vai ser de uma grande ajuda. E eu agradeço do fundo do coração pelo apoio de todos vocês, pessoal. De verdade mesmo, muito obrigado. Vixe, mano. Ih, morri muito. Caralho! Foda, boa. Uma que eu tô na cabeça é a do Rakumen. Ah, é, não, a do Rakumen é da hora também, mano. Mas aí você tá falando a Rakumen só instrumental? Ou a que tem vocal mesmo, gente? Que a com vocal também é da hora pra caramba. They call him Rakumen! Eu botei ter muito foda um dia. Divide My Heart é sobre o sol? Mas o Sim só tem cor bonita, hein? Sim, não. O Sim tem muita skin da hora. O design dele é legal, né? Então privilegia as cores, né? E Vai My Heart é sobre o sol? Cara, pode ser que seja, cara. Faz sentido. Agora, uma que eu também acho que é sobre o sol... Na real, é sobre o sol e a Jaco. É justamente a que termina o modo história do Strive. Aquela Let's Talk About You, tá ligado? Aquela lá, pra mim, é muito tema romântico dos dois, tá ligado? De algumas músicas deve ter relação com algum personagem, mas não tá no nome, né? Provavelmente sim. Essas de encerramento, né? Freezia, Icarus... Divide My Heart, né? Qual é a outra que a gente tava falando também? Dear Song, Birthday Train. Tipo, se eu não me engano, não tem, uma delas não toca quando a... Isso é no Exurge, né? Uma delas não toca quando o Sim tá meio que apresentando as coisas do mundo pra Han? Qual que toca? É Birthday Train ou Coming Home? Então, acho que alguma delas tem a ver com os dois, não é não? Em tese, a Freeza é o tema da Disco Kai, né? É, eu também acho, né, mano? Até por isso, quando eu fui traduzir a letra, eu botei de fundo os dois, né, mano? Meme of the World é tão bom.
Pena que eu não sei japonês pra entender o começo da música. Sim, é verdade, mas se eu não me engano, o começo da música em japonês é uma prece budista, tá ligado? Ela fala sobre a iluminação e alcançar, né, alcançar a iluminação, se tornar uma pessoa livre dos... como chama? Daquela coisa terrena, preso ao terreno, aos sentimentos terrenos, os bagulhos assim, tá ligado? A música inteira, meio que do Mirror of the World, é isso, né? É sobre a Baiken conseguir se livrar dos sentimentos negativos dela, né? É o ponto inteiro da música. É, exato, é o ponto inteiro dela é se libertar, né? Exatamente.